O que tá acontecendo aí, baiano? Acabei de subir aqui. Acabamos de subir aqui, bobão. Abortou. Subiu aqui, ó. Abortou. Não abortou, não. Abortou sim. Subi aqui agora. Não, subi aí, ó. Aqui, ó. A marca do pneu aí, ó. Faltou carninha, caralho. Volta, volta, baiano, volta! Ó! Tem que vir pelo canto de cá, ó! A trilha é trilha e o Adriano é ruim.